lá vem a turma. Yara! Sim, sim, querido! Yara! Oh. Mas o que é isto? De novo, não? Ai, mas o que é, mundinho? Eu é que pergunto. Olha isto aqui. É a terceira camisa que eu encontro rasgada esta semana. Deixa eu ver. Ai, mas isso deve ser algum tipo de traça. Mas que traça faz um buraco deste tamanho, Yara? Oh. Eu, hein? Que coisa estranha. E agora, Tininha? O Paco está comendo todas as roupas do papai. Se ele descobre, manda o Paco de volta pra Argentina. Ai, é que ele é filhote e ele precisa exercitar os dentes. Ai, mas tinha que ser justo com as roupas do papai. Paco, tu vais fazer uma visita na casa de alguém da turma, viu? Opa! Encantamutíssimo, eu adoro passeios. Jura? Jura, vem aqui. Oi, mãe, tudo bom? Chamou? Chamei. Jura? Tu pode me explicar este furo no meu avental? Nossa, mãe, que coisa estranha. Eu nunca vi um buraco desse tamanho. Ah, nunca viu, é? Pois eu vi um ontem igualzinho nas tuas meias. E o que será que fez isso, hein, mãe? Ah, pois é justamente o que eu vou descobrir, viu? Tá bom, boa sorte. Paco, olha só. Agora tu vais ficar uns dias escondido aqui em casa. Mas tu tem que ser bonzinho, hein, Paco? Claro. E vê se não come nenhuma das minhas roupas. Desculpe, o que passa é que me dá gana nos dientes, isto, Mas isso aí, tu tens que controlar, Paco. Sim, claro. Te controla, Paco. Espera só um pouquinho, eu vou ver quem é. Oi, Nina. Aqui é o Jura. Olha só, escuta. É urgente. O Paco está bem? O Paco? Ah, ele está um amor. Sabe, Jura, até agora ele não comeu nenhuma das minhas roupas. Tu tem que tirar o Paco daí agora mesmo. Alguns adultos vão fazer uma reunião na tua casa. Eles se organizaram para investigar o caso do tal animal devorador que anda atacando no bairro. Ai, meu Deus! E agora? Fica calma. A Beth já está indo aí pra te ajudar, tá bom? Tá, tchau. Beth! Ai, que bom que tu chegastes. Ai, eu já estava ficando nervosa. Ai, senhora, o que é? Eles já chegaram. Eles estão todos no Marco Xixo na sala. Ai, eu tive que entrar pela porta dos fundos escondida. Ai. Mas o que é que o Zicão tá fazendo aqui, hein? Ai, eu bem que falei pra ele não vir, mas ele insistiu, tá? Mas fui eu que adotei, né? Agora eu tenho que cuidar. Tudo bem com ele? Ai, com ele sim, mas com as nossas roupas. Ai, isso não tá bem, não. Eu tive que esconder o Paco no banheiro. Mas a gente tem que tirar ele daqui. Ai, que tem ótima que tirar, ideia. Não dá. Paco, Paco! Ai, meu filho. Ai, Paco, vem cá. Ai, ele pegou a touca de banho da minha avó. Ai, não é engraçado. Ai, desculpa. Tu sabes que primeiro eu pensei que fossem ratazanas, é? Sim, mas ratazanas gigantes, tem que ver o furo do meu avental. E não poderia ser uma onça? Mas eu acho que não, seu Raimundo, né, seu Raimundo? Eu acho que o que está comendo de fato as nossas roupas não é deste planeta. O que foi isso? Tem um animal nesta casa? Ué? Mas isto é um latido de cachorro? Eu não sabia que a senhora tinha um cachorro, dona mocinha. Mas, na verdade, eu não tenho. Não? Isso está vindo do quarto da Nina. Ô, Nina, minha filha! Vamos averiguar. Sim. Podia pedir que o senhor fosse na frente? E foi assim, Maíra, que aconteceu. Quando eles viram o Paco, tudo ficou esclarecido. E ficou resolvido. Queriam comprar uns ossinhos pro Paco roer e decidiram também que o Paco fica um tempinho na casa de cada um. E assim, todo
todo mundo ajuda a cuidar do cachorrinho. Ai, que bom. E onde é que está o Paco agora? Ah, os guris foram na quitanda do seu Bagé pra mostrar que o Paco não é perigoso. Ei, Paco, vem cá! Mas que barbaridade! Mas que cusquinho ordinário! É, vem de olha, ele não é perigoso, mas tem que ser educado. Tem que ser educado! Olá! Está entrando no ar mais uma edição do seu Jornal Legal. A notícia animal. Com Carlos Arroba, que sou eu, e... A Anete Mail, eu aqui, ó. E ainda Robinson, o ratinho. O mouse do Arroba e Bit-Bit. A caneta da Anete. Você sabe quais os principais cuidados que se deve ter com seu companheirinho, canino ou felino? Cada animalzinho necessita de um cuidado diferente, dependendo da sua espécie e raça. E conhecer esses detalhes permitirá que você curta cada vez mais a companhia de seu bichinho e vice-versa. Hoje, nós vamos dar algumas dicas para você que tem um cachorrinho em casa. A alimentação. Os filhotinhos podem ser alimentados com ração de 4 a 5 vezes por dia. Já os cães adultos, de 2 a 3 vezes. Mas tudo também irá depender do tipo de ração. O banho. De modo geral, recomenda-se um banho a cada 15 dias no verão e 30 dias no inverno. Mas proteja bem os olhinhos e os ouvidos do seu cachorrinho quando for dar banho nele. A higiene. É muito importante manter sempre limpinha a casa do seu cãozinho, evitando assim o acúmulo de xixi e cocô. Ah. E quando você estiver passeando com o seu cachorrinho, leve sempre um saquinho de papel. Aí você pode recolher o cocô do seu cãozinho para depois jogar na privada de casa. Sem o saquinho, é claro. E agora, vamos a uma reportagem especial do nosso correspondente animal, Tinta Repórter. É contigo, Tinta. Oi, Anete. Oi, Arroba. Estamos aqui na feira de adoção da Secretaria Especial dos Direitos Animais. E vamos saber da importância de adotar um bichinho. Oi, pessoal, aqui na feira de adoção eu encontrei essa menina, nós vamos conversar um pouco. Tudo bem? Oi. Tudo bom, como é que é seu nome? Rafaela. Oi, Rafaela. Rafaela, tá fazendo o que aqui na feira de adoção? Eu tô procurando um bichinho pra adotar. Ah, tá. E que tipo de bichinho? Ai, um cachorrinho. Pequenininho. Pequenininho, que legal. Eu acho que tu vai ter muito sucesso aqui, porque tem um monte de cachorrinho, né? É, são muito lindos. É, lindo mesmo. Vamos dar uma volta pra gente encontrar o teu cachorrinho? Aham. Uhum. Então vamos lá. A gente já viu um monte de cachorrinho. E agora, Rafaela? Ai, eu acho que eu gostei muito desse. Pode pegar pra mim? Claro. Ai, que lindo. Lindo, lindo, lindo. Agora eu preciso saber como cuidar dele. Uau, eu também queria saber. Ele é muito bonito. O que é preciso fazer para adotar um bichinho e quais os cuidados que se deve ter? Rafaela, é importante saber que é sempre bom adotar, não é? É muito melhor, é um ato mais solidário do que comprar um bichinho. Então, se tu quiseres adotar algum, vá a algum parque e praça e adote um animalzinho da seda. E quais são os cuidados que ela precisa ter? A primeira coisa a observar é a vacina dele, se ele tem carteirinha de vacina. Porque se ele tem uma carteirinha de vacina, significa que ele já não tem mais vermes e que ele está apto a conviver contigo e com outros animaizinhos da tua casa. Adotar um bichinho é muito legal, mas isso traz responsabilidades. Claro, tem que ter os cuidados com a saúde, né? Com a alimentação, porque um bichinho é pra vida inteira. Tchau, Arroba! Tchau, Anete!
E eu chego a ficar emocionado vendo tanto focinho junto. E olha só quem chegou para nos visitar. É a Maggie! Ah, Maggie, que linda! Que amor, veio nos fazer uma visita, que paixão! E estamos encerrando mais uma edição do seu Jornal Legal com a Maggie. E hoje, com a notícia animal! Tchau! Tchau! Olha aqui, ó. Lera, tudo de bom? Oi, Samuca, tudo bem? Oi, tudo legal, Maíra, como é que tá? Ai, tudo bem. Eu tenho uma história pra te contar que não cabe num livro. Duvido. Ué, por quê? Ah, porque tudo cabe num livro. Tudo mesmo? Sim, tudinho. Ó, já leu esse livro aqui? Não. Ele se chama O Que Cabe Num Livro, de Ilan Brenman e Fernando Vilela. O livro mostra que o mundo todo cabe num livro, desde as histórias pequenininhas até as grandonas. Até esse dinossauro bem grandão cabe no livro? E não são só os bichos grandões, Maíra. Até mesmo animais que a gente não vê direito, como uma pulguinha, dá pra ver no livro. Puxa, Samuca, acho que eu me enganei. A história que eu ia te contar cabe num livro, sim. Inclusive nesse. Tu me empresta? Claro que eu empresto. Mas vem cá, Maíra. Que história tu ia me contar? Eu conto assim que terminar de ler este livro. Tchau! Maíra, espera! Qual é a história que tu ia me contar? Acho que só o que não cabe no livro é a curiosidade que eu fiquei. Galeria de Arte. Gentileza gera gentileza. Quer ajuda pra colar tuas figurinhas? É claro.